Peraí. Aí. Beleza. Aê, Luquinhas. Agora. Ah, quase. Tá bom, vamos. Mais um pouquinho, agora vai. Vou esperar tu. Aí. Tem que vir acelerando lá de baixo. É. Aí. Aí. Op, aí. Subimos ou não subimos? Pegar essa bola. Deslizou? Não, não.
Tá tranquilo. Essas pedrinhas não... Ela para lá em cima. Aê! Eura! Foi nada. Não é nada, tem ido tanto. Um do lado e outro do outro. Não é pra ter ido tanto assim. Aê! Mais um pouquinho. Beleza. Tem que andar meio perto, senão os caras vão se perder. Fechadaço. Não, hoje não, Michel. Hoje não, é. Tava torcendo pelo não. Não, eu vou subir aqui, vocês esperam? Sim. Aí que me refiro. Da onde eu tava, eu não enxergava você. Tá ruim, né? Eu vi.
vir aqui, pode vir, Evandro, ó. Tá melhor? Aqui? É, vem aqui, ó. A trilha tá aqui, ó. Aí. Tá tu que tá cegueta ali, tá ruim ali. Yeah.